São cerca de 12 km de estrada do troço Cambondo-Vila do Golungo Alto, que poderia ser feito em menos de 30 minutos, mas o seu estado técnico não permite. Está péssima mesmo, está péssima. É de aguentar mesmo o embate. Se conseguires fazer no dia duas viagens, é porque tiveste muita coragem. A estrada está totalmente esburacada. A administradora municipal aproveitou a visita do ministro da Administração do Território e Reforma do Estado para expor esta e outras questões ligadas ao PIM. Bem, foram vários pontos levantados, nomeadamente a reabilitação do troço Cambondo-Vila, a reabilitação do Centro Cultural Cine Sange, a construção do lado de terceira idade com o lado de acolhimento, construção de escolas do primeiro nível, construção de escola profissional para técnicos de saúde e de educação. Foram várias preocupações que foram apresentadas e também no setor da habitação. Foram apresentadas preocupações relacionadas à habitação da juventude. Esta obra de construção da escola primária de 7 salas do bairro Santa Luísa é de 2020 e até o momento não foi concluída por atrasos no pagamento da obra. E enquanto a escola não é finalizada, as crianças percorrem longas distâncias a pé, enfrentando muitas vezes o perigo da estrada. Não tem ninguém que vigie a escola. Quando metem material para terminar a escola, os gatunos vêm e levam. E vocês estão a precisar dessa escola? Sim, precisamos muito, porque os nossos filhos são pequenos e é muito arriscado, porque eles vivem na vila, eles saem daqui a pé para a vila e voltam novamente a pé, às vezes sozinhos. O ministro da Administração do Território e Reforma do Estado constatou o andamento das obras de 2 escolas primárias, do Complexo Autárquico e do Hospital Municipal. Dionísio da Fonseca disse que as dívidas para com os empreiteiros será tratada na reunião ordinária da Comissão Interministerial. Infelizmente tomamos conhecimento que é uma escola que está paralisada há mais de 18 meses, o que é de lamentar. Mas mais do que isso, vamos também com o Ministério das Finanças e com o Governo Provincial identificar efetivamente quais são os reais constrangimentos. Portanto, disse-nos o empreiteiro que falta um pagamento de cerca de 20 milhões de kwanzas para a conclusão da obra. Pensamos que é algo que deve ficar resolvido ainda no decurso deste ano para que a escola seja entregue aos munícipes, portanto, as crianças que estão atualmente numa escola provisória e naturalmente em péssimas condições para o processo de ensino e aprendizagem. A Comissão Interministerial de Implementação do Plano Integrado de Intervenção nos Munícipes deslocou-se à província de Kwanza Norte para analisar o grau de execução das obras do PIM naquela província e a nível nacional, no quadro da sua 5ª reunião ordinária, que será presidida pelo Ministro da Coordenação Económica, José de Lima Massano, na cidade de Ndalatando.